festa da maior família automotiva do Brasil está de volta. 23 anos com Peticar, a festa. Sorteio da Saveiro com Peticar lotada de som, rodas e suspensão a ar. E mais, MCB, muito mais. Esse vento forte me arrastou pra automotivo. Que bunda gigante, acho que ela mexeu comigo. 23 anos com Peticar, a festa. Dia 13 de agosto, sábado, no Infinity Garden, próximo ao Polo Empresarial. Ingressos antecipados na Ótica Paris, com Peticar, Deboche e Abel Volks. Vendas online, tiktok.com.